Fala pessoal, aqui fala pra galera, tudo bem com vocês? Bom pessoal, eu tô trazendo aqui mais um vídeo. Bom pessoal, no vídeo de hoje eu tô trazendo uma nova série aqui, que o nome é... o nome da série vai ser Perdido na Floresta, galera. Gente, essa aqui vai ser a primeira parte. Eu vou estar numa... Tá chovendo, vai dar pra gravar um pouco pra vocês lá fora. Mas então, gente, já explode o botão de like. Eu quero 10 likes nesse vídeo. Se bater 10 likes nesse vídeo, gente, eu vou fazer a segunda parte, gente. Eu vou parar de gravar um pouco Minecraft, que foi aquela série que eu fiz. E hoje eu mandei Survival Craft. Então vai lá, galera, que esse vídeo tá muito top. Eu vou fazer a parte 2 desse vídeo que você quiser, tá bom? De Survival Craft. Então, Survival Craft. Então bora pro vídeo, que eu não posso atrasar, que agora eu tenho que sair. Caraca. Ai, tô perdida aqui. Ai, melhor que eu não fique perdido nessa floresta. Ai, caramba. Melhor eu não ficar perdido nessa floresta. Então eu vou lá, né? Que é isso? Que é aquilo? Foi lá que eu vim. Foi de lá. Meu Deus. Só tem esse barracão, ainda tá chovendo. Minha casa era aquela. Como que eu vou sair daqui? Tá tudo fechado. Tem que ter alguma coisa. Esse barracão eu não vou aguentar. Ai, ai. O barco não vai aguentar mesmo. Ei, tem uma porta ali. Será que tem alguém lá? Será que eu moro aqui? Posso morar? Tem um carrinho. Tá legal. Tá, vai ser aqui que eu vou morar mesmo. Primeiro vou... fechar isso. Primeiro tem que ter certeza se essa casa aqui vai servir. Vou colocar minhas coisas ali. Não sei se aqui não vai ter alguma pessoa, então já trouxe isso. Vai ser bom. Que isso? Tem alguém aí? Vem! Pode vir! Toma essa! Quero aquilo. Ai! Eu me se feri, ainda bem. Meu dedo! Tô doendo muito. Que isso? Quero aquilo. Vou embora daqui. Mas como?
Essa roupa. Ai, eu vou pegar minhas roupas. Ainda bem que eu já coloquei essas roupas. Aqui, tudo meu, tudo meu. Todos esses tantos de roupa, não sei porquê. Queria acampar aqui, ia sair amanhã. Coisa aqui também. Tudo roupa minha. Tudo bem. Essas roupas minhas. Tudo bem. Eu vou ficar aqui. Também tem essa porta que eu prefiro não entrar. Floresta. Eu vou lá. Espero que não tenha... Tá chovendo ainda. Tá bem só. Ai, ai! Droga, alguma coisa me picou. Ai, deve ser alguma formiga. Tem gente que já morreu aqui. Tem bicicleta. Tapete. Cadê minha roupa? Cadê minhas roupas? Tem tapete ali. Isso é minha sombra mesmo. Né? Tô assustei com a minha sombra. Melhor vazar aqui. Nunca mais volto. Nunca mais vou pra lá. Nunca mais. Bom, pessoal, esse daqui foi o vídeo, galera. Espero que tenha gravado aqui. Gente, esse daqui foi o vídeo. Se você gostou, é melhor você já deixar o like, que essa foi a minha primeira parte. Gente, eu tava pensando já pra gravar, então eu falei, tipo, às vezes essas roupas aí pode ser de uma pessoa que veio aqui e já morreu. Então eu deixei essas roupas aí, quando eu falei que minhas roupas tá ali, do nada minhas roupas desapareceram e apareceram essa. E, gente, pra lá... Vai ter pra lá algumas coisas, tá? Eu vou pra lá porque lá tá chovendo, então não deu pra me gravar muita coisa. Opa, vem. Ai, toda hora eu espirro. Mas, galera, então esse aqui foi o vídeo. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito, pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Bora chegar a 10 likes aqui. Esse aqui é 10, tá? 10 likes aqui, tá bom? Porque eu tenho que fazer minha tarefa e desse caso fica muito difícil, ó. Então, falou!